Ô, louco, alguém tá ali? Cola aqui, mano. Eu quero entrar, não pode. Cola aqui, pode entrar. I ain't talking to you broke bitches. I got money now. All a nigga understand is since that check came in. Everybody. Senhores passageiros, coloquem seus cintos que Orlando está chegando. Cuidado que vai ter um pouquinho de turbulência que a break está passando. Adeus, parou. É nóis, capitão. Yeah, these days I ain't minding my manners. At the party getting wild, please don't pull out the camera. Even when I'm in your city, I have phone feel to vanish. Getting faded tonight, tomorrow we'll feel the damage. All I do is take a tudo bom? Olha só quem tá comigo. Tá pegando a voz da mulher, mas meu microfone é uma coisa linda. Tá pegando mais a minha voz do que a da mulher, eu acho. Tomara, não sei. Vou esperar essa mulher. Tudo bem, Edu Coffee? De boa, primeira viagem que a gente faz junto internacional, né? Também, só vai de United, né? Só vai de American Airlines. United, eu vou de United. Mas a Azul é parceira da United. Você não sabia disso? Só não tem Wi-Fi. É, aqui não tem Wi-Fi. Se você tivesse saído lá de Guarulhos, teria Wi-Fi. E aí, portuguinha, de boa, cara? Suave. Tranquilo. Você tá escutando essa música de elevador aqui por cima, cara? Não, porque eu tô com meu fone que isola. Ah, sim, entendi. Eu tô com medo danado de ter um copyright nesse vídeo por causa dessa música horrível que está tocando aqui, mas tranquilo. É Azul da copyright em você. Da copyright, imagina? Eu acho que não, é de elevador. É de elevador, é de elevador. Fala aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Pra quem não me conhece, eu sou o John. Moro lá nos Estados Unidos, estou atualmente aqui no Brasil. Eu vivo aqui, vivo lá, tô aqui direto. Nossa, tô no lugar de uma pessoa. Licença. Eu tava no lugar da moça ali, mano. Só pra fazer o vlog pra vocês, que a iluminação ali estava boa, mas... Meu Deus do céu, vou ser expulso daqui. Antes da gente chegar lá nos Estados Unidos, já vou ser expulso do voo. Estou aqui com meus amigos, o Portuga e o Edu, o Rabicó e o Renato Garcia no mesmo voo. Todo mundo está aqui, o Renato e o Rabicó deixaram para fazer o upgrade para a primeira classe de última hora e não conseguiram. Mas eles estão num negócio chamado Seat Plus, não sei. Eles estão num... Eles fizeram um upgrade a mais do que o normal, porém não conseguiram fazer o upgrade pra sentar com nós aqui. Eles iam fazer o upgrade sim, todo mundo ia junto aqui na executiva, ia fazer uma festa aqui na avião, mas a gente ainda vai perturbar muitos deles nessa viagem, voltando pra casa, voltando na nossa expediçãozinha. Com esses carinhas aí lindos. Vai deitado? Vou deitado, cara. Você viu que vira 180? Como assim? Mostra pra mim. Olha aí do ladinho aqui, ó. Olha só, a gente tem aqui... O meu banco, galera, pra quem não conhece, olha só. Tô bem confortável gravando com vocês, que tipo, ninguém tá olhando muito, né? Dá pra deitar. Portuga, demonstra aí pra nós como é que fica deitado. Tá meio que velho. Fazendo barulho. Ou é seu peso? Meu peso. Eu acho que é seu peso, hein, cara? Meu amigo. Nossa senhora, gostei, gostei. Maneiro. Ficou bonito, hein, Portuga? E você? Vou até filmar ele assim. O Edu vai assim? Vai que nem o quê? Um meninão. Que nem uma mondegazinha no prato de macarrão. No prato de macarrão. Rolê pelo avião aqui, galera. Dá um rolê aqui, ó. Entrei na cozinha, eu acho que eu vim no lugar errado. Olha quem tá aqui na primeira fileirinha. Rapaz bonito. É, olha que legal. Olha. Interessante. Caraca, meu amigo. Sabe que você tá bonito nesse ângulo, cara? É mesmo? É, dá um sorrisinho aqui pros FC. Que FC, tá doido? Ah, caraca, sorrisão. O quê? Mano, você tem uma tela dessa se você quer ver celular. Porque o meu filme daqui é novo, daqui é velho. Olha aqui, ó. Não, não quero nem ver. Depois eu exploro isso com a galera. Para, tio. Deixa eu mostrar pra galera. Explorar. Ó, aqui, ó, recém-lançados. O que tem recém-lançado? Coisa de 2 meses atrás? Aí, ó, tem Covil de Ladrões. Eu não sei os filmes com nome em português, cara. Ó, não tem nenhum bom aqui, ó. Tem sim. Na verdade tem que Kingdoms, já assistiu Kingdoms? Já vi. Aí, ó, tá falando, já vi tudo também. Maze Runner? Também já vi. Também já vi. Nossa, mano, e agora? Eu não falei. Tem Wi-Fi, não mesmo, tem filme bom. Eu baixei a minha série preferida aqui, ó. Coloca meu foninho. Tá certo, tá certo. Não, coloca isso aqui pra você ver. Não, não quero. Coloca no ouvido, coloca aí pra você ver. Isola tudo, ó. Tô te escutando aí, né? Eu sei, mas imagina com a música. Tô te escutando. Não isola tudo, tô te escutando aí. Imagina com a música. Não, tô certo, essa música de elevador, tô estando. Tira agora aí um pouquinho, sabe? Elisola. Gostei, é meu, valeu. Levar comigo. Obrigado, meu, não pode nem. Tamo junto, cara. É nóis. Olha lá o piloto, ó, galera, o pilotão. Eu pedi pra ir lá na cabine do piloto, cara. Tô dando um tour do avião. Ela vai ver lá se pode ir. Ah, também quero. Ah, você tem vergonha, né? Cola com o pai que você brilha. Eu vou mesmo. Vou pilotar hoje. Você não sabia não que eu tirei minha carteira? É. Ô, louco, alguém tá ali? Cola aqui, mano. Eu quero entrar, não pode. Cola aqui, pode entrar, eu deixo. Olha o Rabicó. Eu vou ter que ir lá atrás visitar eles, mano.
Eles podem entrar aqui, mas eles estão com cagaço de entrar aqui. Espera que ela vai perguntar se a gente pode ir lá, tá? Fechou? Clínica é o chefe, ó. É o chefe. Clínica é o chefe. É o chefe? Os caras estão vendo a rota do voo e tudo mais, estão meio ocupados. Depois a gente vai lá. Primeiro eu vou lá visitar nosso amigo Renato Garcia e Rabicó. Opa, de boa, cara? Tranquilo? Tranquilo. É nóis, tchau. Licença, moça, vim visitar uns amigos meus. Olha só, meninão! Tamo no voo! Vocês vão ter que ir lá visitar nós, cara. Eles não deixaram. Eles pode deixar. Não deixam. Vem comigo. A mulher virou. Eu sou a lei. Não é isso, você fala? Eu sou a lei, não sei você. Ei, Renato, queria como falar pra você... Como cidadão americano, eu quero entrar lá. Mas já não deixou. Queria falar pra você uma coisa. É. Você não vai conseguir dormir. Vou, mano. Não vai. Por quê? Porque o Rabicó ronca. Eu não durmo. Vamos fazer disputa aqui de ronco, então, meu irmão? Eu não durmo. Né, vocês ficam falando que eu ronco? Eu dormindo lá, e acordei no meio da noite. Ô moço, tadinho de vocês. Esse menino ronca demais. Cara, se você roncar, eu vou ficar te cutucando o tempo inteiro. Pode cutucar. Pode cutucar. Bate aí. Pode cutucar, eu deixo. Viu? Dá, o vaca também. Uma boa, ele né? Viu? Ele falou que vai te cutucar. Se você roncar perto de mim, eu vou te chutar. Mas ó, tá aguentando ali, ó. Tá aguentando ali que também ronca. Viu? Já vai acordando. Não, peidando esse aqui. A gente tá indo para o fundo do avião, galera. A gente tá dando um tour por aqui. Passa por aí, Edu. Bom dia. Olha, vai Dudu Koff. Boa. Meninão fez uma barreira ali, ninguém conseguia passar pra dentro do avião. Meu amigo, eu tô gostando de dar um tour. Esse avião aqui parece ser maior. Tem 4 cadeiras no meio, 2 na direita e 2 na esquerda. O da United, normalmente que eu vou, tem 2, 3, 2. Aqui é 2, 4, 2. Gostei, formação de futebol. Queria falar que eu já vou de base, dormindo, só pegar meu travesseiro e ó... descansar. Eu dormi tipo 6 horas direto e agora falta 1h30 pra gente chegar em Orlando, tipo, mano, é uma cama, essa cadeira aqui é uma cama e eu peguei mesmo pra poder descansar, pra chegar em casa, poder fazer live, fazer as paradas dos vídeos pra gente não ficar atrasado no canal, é vídeo todo dia, se você não lembra, né, vídeo todo dia, saindo aí, e vamos lá visitar o Renato Rabicó, faz um tempinho que eu não vejo isso, vamos lá. Comigo, bem. E aí, menino? Olha o outro. Oh. A gente. Ninguém viu que você colocou isso aí na sua cara. Deixa eu falar. Na humilda mesmo. Você nem foi lá visitar nós, hein, cara? Ah, tá aí, falei. Eu fui, deitei do seu lado ainda. Sério? Você tá dormindo. Sério mesmo? Eu apaguei, cara. Eu acordei só agora, mano. Eu também, tô aqui no. No exclusivo aqui, ó. Tô vendo, botando as pernas no Rabicó. Vamos lá? Cola lá. Vai lá, Rabicó, já fui. Rabicó ainda não foi, leva ele. Vem, Rabicó. Tá de boa, mano. Vem, cara. Cola lá com nós. Vai lá, Rabicó. Sei que você quer ir. Eu não, você fica foi vendo mesmo? As coisas que eu não posso ter. Você foi mesmo, Renato? Fui. Foi mesmo? Fui. Me mostra o take na sua cama, você deitando do meu lado. Cadê? Depois eu mostro. Cadê? Mostra aí. Não foi ou não foi? Pergunta o Rabicó. Foi, ele foi. O Edu veio aqui buscar nós. É. Ah. E você não foi por quê? Hã? E você não foi por quê? Eu vou ficar botando na boca o bagulho que eu não posso comer. Botando na boca? É. Que botando aqui na boca, velho? Botando na boca que você não pode comer. Você nunca ouviu o famoso ditado, não? O quê? Não bota na boca que você não pode comer. Meu Deus. Rabicó falou que ele tava com fome, mano. Veio pra cá com nós. Tá boa comida, parceiro. Tem comida aí? Que tamanho da TV de vocês, mano? É grande, cara. Você quer ir deitar lá no meu? Tô de boa. Eu troco você. Você fica lá um pouquinho, eu vou lá pra trás do Renato, fechou? Fica aí. Tchau. Troquei de lugar com meu amigo Rabicó, mano. Ele vai ficar um pouquinho lá deitado. Você podia ter trocado comigo, você né? Você não pediu. Se você tivesse ido comigo, você ia ficar lá. Eu fui lá, só que tá todo mundo dormindo. Deitei do seu lado, deitei do lado do Portuga. Meu Deus do céu. Mas tá legal. Que filme é esse aqui? Sei lá, Rabicó que tá inventando. Ele errou com o Rabicó, não dormiu? Não dormi. É, galera, a moça falou pra eu voltar pra cá, porque eu não pode ter essa troca, tipo, de deixar o Rabicó ficar aqui e eu lá. Aí eu falei, não, eu só tô conversando um pouquinho com o Renato. Aí ela deixou, eu fiquei lá uns 15, 20 minutinhos e já voltei pro meu banco. Tô aqui de Buenas. Ô, meninão. Cheguei. Chegou? Chegou, meninão? Finalmente. Chegamos. Quero ir pra Best Buy. Também preciso ir lá, hein, cara. Vou gastar uns $1,000 hoje. Eu tô sem bateria. Eu tô sem bateria de câmera. Tem que ir lá comprar. Eu tenho que comprar um monte de coisinha. Brincadeira, eu acho que uns $100. Eu preciso de 2 carregadores de câmera que ficam lá na casa da minha mãe. E só.
Eu não tenho bateria. Bateria ele rouba da gente. Não rouba da gente. Eu achei. Eu comprei a minha câmera com 8 baterias, eu tenho só 6. Eu já perdi duas. Eu tinha 6. Ah, é normal. Rouba. Mas é normal isso? Fica emprestando, pode emprestar. Normal? Eu tinha... Portuga, eu não tá nem... com a minha aí. Cadê eu não tenho nem da minha câmera. Cadê a sua? Minha câmera tá guardada. Puxa aí a bateria pra ver o nome que tá nela. Você emprestou, vai? Você emprestou. Oi, não tem mais nenhuma, eu tinha 6 baterias. Caraca, tinha 6 baterias, sumiu tudo. Tá com Afri. Tá com a Bicó. A Bicó, isso mesmo. Com a Afri. A Afri tá em... Afri tá em Miami. Miami. Falou que não podia ir pro Brasil, tava meio complicado, foi pro Miami. Queria falar não, mas já o nosso amigo Afri vai estar indo lá pra Europa, hein? Sei de nada, hein? Sei de nada. Longe de mim, meu querido. Eu falar alguma coisa que ele vai sair daqui. Tremendo na base, Rabicó tá assado. Oh. Renato, confia não. Que tu passa, hein? Relaxa. Respira. Não, de boa. Tá, tô vendo pela sua cara. Dá a mão aqui, vamos juntinho assim, ó. Bora, vai. Será que a polícia deixa nós passar assim? Te deixa. Juntinho? Sai daí, rapá! Caraca, a mão dele tá suando, tá, cara. Tô nervoso, mano. Cara, você tá feliz, mano? Nossa, cara, o cara tá quase chorando, mano. Parabéns, mano. Você merece. Seja bem-vindo aos States das Américas. Gostei. Ai, tem lá em Londrina tem um ônibus, parece que tem um metrô. Então, rapaziada, passou o maior tempo. A gente já voltou aqui pra mansão. E só amanhã você vai ver tudo que está acontecendo por aqui. Peço desculpas, porque, mano, eu cheguei em casa ontem e capotei, descansei, dormi. E, tipo, foi uma coisa linda. Consegui descansar pra caraca, tô com olho fundo ainda, mas eu dormi demais. Dormi mal tempão, fiz a livezinha lá no Face. Se você não me segue lá no Facebook, é esse nome aqui, @JohnVlogs. Ou bota lá, JohnVlogs, enfim. Vai lá. Eu vou ficando por aqui. Se você curtiu o vídeo, já vai deixando aquele like. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Tomara que vocês tenham curtido essa experiência nossa aí dentro do avião, curtindo um pouquinho do avião. Eu, Renato, Rabicó, Edu, Portuga. Enfim, galera, eu queria mostrar uma experiência nossa da break dentro do avião. E eu vou ficando por aí. Valeu, falou, é nóis, cara, tchau.